Agora, a próxima carreira, nós vamos fazer aqui, ó, uma corrente e no mesmo lugar eu vou fazer um ponto baixo. E vou trabalhar agora ponto baixo em cima de ponto alto. Essa carreira vai ser só ponto baixo, tá? Por que ponto baixo? Para ela reforçar, né? Para ficar a base bem reforçada, assim, bem durinhas para a gente continuar o bico, tá? Então vai ser a carreira de só ponto baixo, não tem aumento, só fazer ponto baixo. E nessa carreira aqui, você pode deixar a laçadinha mais larga um pouquinho, tá? Não aperta muito a laçada, deixa a laçada um pouco mais bamba, ó. Mais folgada, né? Ó, tá? Para não ficar repuxando, para ficar certinho. Finalizando a carreira, né? Fazendo o último ponto baixo aqui. Vou vir aqui dentro, ó. Tá vendo? O primeiro ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixista, tá? Finalizou então, olha só, ficou retinho, ó. A carreira de ponto baixo é como se fosse para dar um suporte na base. Ela fica mais durinha, mais firme, tá vendo? Agora, o que que eu vou fazer? Eu fiz um ponto baixo, eu vou fazer um ponto baixo no mesmo lugar. Vou fazer mais um ponto baixo e vou fazer mais um ponto baixo. Total de 3 pontos baixos. Agora eu vou fazer 7 correntinhas. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete. E vou pular. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. No sexto ponto baixo, eu faço o ponto baixo. Eu pulo no total um, dois, três, quatro, cinco pontos baixos só. Faço novamente 3 pontos baixos. Novamente, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete correntinha. Vou pular um, dois, três, quatro, cinco. No sexto ponto baixo, faço um ponto baixo. E olha como vai ficando, tá vendo? Aí eu fiz um ponto baixo, dois pontos baixos, três pontos baixos, tá? Então eu vou trabalhar toda a volta assim. Sete correntinhas, pulando cinco pontos baixos. No sexto, faço um ponto baixo, mais um ponto baixo, mais um ponto baixo. Um total de 3 pontos baixos com sete correntinhas, pulando cinco pontos baixos, ok? Chegando no final, vou fazer os últimos 3 pontos baixos. Opa, já fiz aqui, né? Vem aí. As correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Aqui vai sobrar um. Um, dois, três, quatro, cinco. Seria, ó. Deu certinho, tá vendo? Que aqui eu faço ponto baixíssimo. Tá muito apertada aqui pro seu início, né? Ponto baixíssimo. Tá vendo? Agora, o que que eu vou fazer? Vou vir aqui, faço um ponto baixíssimo. Deixa a correntinha um pouco mais larga. Outro ponto baixíssimo. Tá vendo? E aqui, ponto baixíssimo. Aqui eu vou subir 3 correntes e vou trabalhar aqui dentro 5 pontos altos. Opa, é que o barbante tá agarrando aqui. 2, 3, 4 e 5. Veja que já são 6, né? Porque já tem as 3 correntinhas. Então, com as 3 correntinhas são 6, o total de 6 pontos altos. Aqui eu faço uma corrente e novamente 6 pontos altos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6.
Pronto, ficou uma pétala, né? Como se fosse uma pétala de 6 pontos altos, né? São 3 correntinhas, 5 pontos altos, uma correntinha de espaço, 6 pontos altos. Agora, preste bem atenção como que eu vou fazer, ó. Soltou aqui. Tá vendo esses 3 pontos baixos aqui? 3 pontos baixos? Você vai vir aqui, ó, no de baixo, no ponto do meio, só 1, 2, 3. Tem esse do meio aqui, na carreira de baixo, tá vendo? Na carreira de baixo, na direção do segundo ponto baixo aqui, ó. Você vai pegar, vai colocar a agulha, vai passar por trás e vai sair aqui e vai fazer aqui um ponto baixo. Viu como que ficou? Vou desmanchar e vamos fazer novamente. Para não ter erro. São 3 pontos baixos aqui, né? Ó, 1, 2, 3, né? Então, nós vamos pegar na carreira de baixo, na mesma direção do segundo ponto baixo. Não no primeiro e não no terceiro. Ó, seria aqui ou aqui. Então, nós vamos pegar aqui, ó, tá vendo? O ponto baixo aqui, então, nós vamos pegar debaixo do segundo ponto baixo na carreira de baixo, ó. E vou fazer um ponto baixo. E já vou, laço a linha e já vou fazer aqui no próximo, na próxima correntinha, novamente, 6 pontos altos. 2, 3... 4, 5 e 6. Uma correntinha de espaço novamente. 6 pontos alto. 1, 2, 3, 4, 5. Deixa eu ver. 5 e 6. Novamente chegamos aqui, né? Fez 6 pontos altos, uma correntinha, 6 pontos altos. Vamos vir aqui, ó, na segunda, na carreira de baixo, tá vendo? Os 3 pontos baixos aqui, tá? Vamos vir na carreira de baixo, abaixo do segundo ponto baixo aqui, ó, tá vendo? Vou colocar a agulha aqui, ó, e vou sair aqui, ó, na frente. Vou só laçar o ponto baixo, ó, deitado. Faço um ponto baixo, laçada na agulha, vem para a próxima argolinha e faço novamente 6 pontos altos. E assim eu vou repetir, né? Olha só como tá ficando. Ó, vai ficando assim, ó. Tá vendo? O ponto baixo em relevo aqui, ó. Ó. Pode observar que o ponto baixo é em relevo. E olha só, vai ficando assim, tá? Então, eu vou repetir toda a volta dessa mesma forma. Finalizando, então, a nossa pétala, eu vou fazer o último arremate aqui embaixo. Ponto baixo, né? E venho aqui, ó, tá vendo? Na terceira correntinha, ó. E faço aqui um ponto baixo. Baixíssimo, tá? Faço uma correntinha e vou cortar fora aqui o barbante e vou arrematar. Pronto, finalizado. Olha como que ficou ele todinho, tá vendo? Tá tudo bem durinho, bem armadinho, muito bom. Agora nós vamos vir com o barbante verde mesclado e vamos aí começar a nossa carreira de barbante verde mesclado. Aqui atrás, ó, tem as pétalas, né? Lembra daqueles pontos baixos aqui? Nós não trabalhamos, ó, trabalhamos na carreira de baixo, pegando o ponto baixo em relevo. Então, eles ficaram aqui atrás, ó, 1, 2, 3. Então, é aqui que nós vamos prender o nosso barbante. No segundo aqui, ó. Tá? Vou fazer aqui. Então, eu vou subir aqui. 1, 2, 3 correntinha, que é a altura de um ponto alto. E vou subir 1, 2, 3, 4, 5 correntinha. Laçada na agulha, no mesmo lugar, eu vou fazer aqui um ponto alto.
ficando aqui, ó, desenho de um Vzinho, um ponto alto, cinco correntinhas e um ponto alto. Vou fazer quatro correntes, três, quatro. Vou vir aqui no meio da pétala, ó, onde a gente fez aquela correntinha, então vai colocar a agulha aqui no meio, ó. E vai fazer aqui atrás um ponto baixo. Quatro correntes. Laçada na agulha, vai vir aqui, ó, nos três pontos baixos, com um, dois. No segundo aqui, ó, eu vou fazer ponto alto, cinco correntinhas, quatro, cinco correntinhas, desculpa, e um ponto alto no mesmo lugar. Ficando dessa forma, tá vendo? Ó, e a pétala pegando aqui no meio, tá vendo? Então, vou trabalhar assim, vou fazer novamente. Quatro correntes. Vou vir na pétala aqui, ó, onde eu fiz aquela correntinha de separação, vou passar agulha e vou fazer um ponto baixo. Mais quatro correntes, laçado na agulha, eu vou vir aqui por trás, no segundo ponto baixo, eu vou fazer um ponto alto. Cinco correntes, três, quatro, cinco, e um ponto baixo no mesmo lugar. Formar assim um Vzinho. E olha só, vai ficando assim. Tá? A parte de trás, ó. E aí eu vou fazer toda a volta, finalizando aqui a carreira. Fiz as quatro correntinhas, vou contar aqui a uma, duas, três, ó, que é a altura de um ponto alto, e vou fazer aqui um ponto baixíssimo, tá? Vou passar aqui para dentro com um ponto baixo. Para dar altura de uma correntinha, vou fazer mais duas correntes para dar altura de um ponto alto e vou fazer mais quatro pontos altos. Dois, três, quatro pontos altos, tá vendo? Ficou o total de cinco pontos altos com as três correntinhas. Vou tirar a laçada, vou vir aqui na terceira correntinha e vou puxar aqui a laçada, formando assim um ponto pipoca. Empurra aqui para trás, ó. Tá vendo? Vou fazer aqui três correntinhas, vou vir aqui no meio e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou subir aqui três correntes. E vou fazer mais quatro pontos altos. Dois, três, quatro. Vou tirar a laçada, vou vir aqui na primeira, nas três correntinhas, e vou puxar aqui a laçada, né? Olha só. E agora eu vou fazer um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete correntinhas. Vou vir e olha como ficou, tá vendo? Vou vir aqui direto no próximo Vzinho e vou fazer aqui cinco pontos altos. Um, dois, três, quatro. Cinco. Vou tirar a laçada, vou vir aqui no primeiro ponto alto e vou puxar aqui, formando aqui a minha pipoca. Vou fazer aqui três correntes, vou vir aqui no meio e vou fazer um ponto baixíssimo. Vou subir três correntes novamente e vou trabalhar mais quatro pontos altos. Um, dois. Três, quatro, né? Porque as três correntinhas, cinco. Tira a laçada, vem aqui nas três correntinhas,
puxa aqui laçado, ó, formando mais uma pipoquinha, tá vendo? Faço 7 correntinhas, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntes laçada na agulha. Vou no próximo V e faço novamente as pipoquinhas repetida, tá vendo? Vai ficando assim, ó. 2 pipoquinhas, 7 correntinhas, 2 pipoquinhas, tá vendo? Vou fazer mais essa pipoquinha aqui, mais esse conjunto aqui. Fiz um ponto alto, 2, 3, 4, 5 ponto alto. Vem no primeiro ponto aqui, ó. Puxa aqui a laçadinha formando o ponto pipoca. Faço aqui 3 correntes. Vem aqui do lado da pipoca, dentro do vizinho, faço um ponto baixíssimo. Subo 3 correntes para dar a altura de um ponto alto. E faço aqui mais 4 pontos altos. 1, 2, 3 e 4. Com as 3 correntinhas, são 5 pontos altos, né? Tira a laçada, vem nas 3 correntinhas e puxo aqui a laçadinha formando o ponto pipoca. Faço 7 correntes, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 correntinhas laçada na agulha. Vem pro próximo vizinho e vou repetir tudo de novo, né? Ó. E assim eu vou repetir toda a volta do nosso trabalho. Finalizando aí a nossa carreira, nós vamos prender aqui, ó. Tá vendo? Onde que a gente finalizou aqui nessas, bem atrás aqui do ponto pipoca, ó. Fazer aqui um ponto baixíssimo, uma correntinha e vou cortar fora o barbante, arrematar e volto pra gente fazer o pré com o vermelho. Agora, com o barbante vermelho, nós vamos começar a fazer as pipoquinhas vermelhas, né? Eu vou pegar aqui nesse intervalo aqui, ó, tá vendo? Nessa pedra que a gente prendeu aqui atrás, ó. Eu vou prender aqui, prendendo essa correntinha nesse ponto baixo. Então, eu vou fazer um ponto baixo aqui, ó. Ó, e vou prender junto a correntinha de cima, tá vendo? Ó. Aqui eu vou fazer 5 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5. Vou vir aqui, ó, no meio dessas 2 pipoquinhas verdes aqui, ó, e vou fazer 5 pontos altos. 1, 2, 3, 4 e 5. E vou fazer outra pipoquinha. Tira a agulha da laçada, vem aqui no primeiro ponto, puxa aqui a laçadinha e forma a pipoquinha. Vou fazer aqui 5 correntes. 2, 3, 4, 5. E aqui no mesmo lugar vou fazer mais outra pipoquinha, que é 5 pontos altos. Soltou aqui. 1, 2, 3, 4 e 5. Ó, tira a laçada, vem aqui no primeiro ponto e forma aqui a pipoquinha, ó. Faço novamente 5 correntinhas e fica assim, ó, a pipoquinha, tá vendo? 5 correntinhas, vou vir aqui no ponto baixo e vou prender isso aqui junto, ó. Vem no ponto baixo e faço aqui um ponto baixo prendendo a correntinha de cima também, ó, tá vendo? Ó, vem novamente, faço 5 correntes, vou no meio da pipoca e vou repetir tudo de novo. Vou repetir essas 2 pipoquinhas de novo. E assim eu vou fazer por toda a volta.
Finalizando aqui a carreira de pipoquinha vermelho, vou vir aqui, ó, onde que eu iniciei o ponto baixo e vou fazer aqui, daí, um ponto baixíssimo. Faço aqui uma correntinha e corto fora aqui o barbante. E olha só como que já tá lindo. Agora com o barbante branco, eu volto aí fazer a última carreira, né, do nosso suplá. Onde que eu vou prender? Antes das duas pipoquinhas, eu vou prender aqui, ó, com o ponto baixo aqui, ó. Vou subir duas correntes para dar altura, né, com ponto baixo, duas correntes da altura de um ponto alto. E vou fazer aqui 7 pontos altos. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis, sete pontos altos. Ficou o total de 8 pontos altos, né? Com aquelas duas, ponto baixo, duas correntinhas, 8 pontos baixos. Agora, o que que eu vou fazer? Eu vou passar a agulha por baixo da pipoca aqui, ó, e vou fazer um ponto baixo. Vou laçar a agulha e vou fazer aqui novamente 8 pontos altos aqui dentro, ó. Tá vendo? Feitos os 8 pontos altos, vou pegar novamente por trás da pipoquinha e vou fazer aqui um ponto baixo. Faço laçado na agulha do outro lado aqui, ó, tá vendo? Nesse espaçozinho aqui, vou fazer novamente 8 pontos altos. Pronto, fiz mais 8 pontos altos, agora o segredo é, sabe aquela pétala, aquela, ó, nessa pétala aqui, ó, tá vendo? Nesse, vou pegar aqui e unir com esse ponto aqui, então, ó, vou pegar aqui dentro, mas nesse ponto baixo aqui atrás, ó, e vou unir os dois, ó, com um ponto baixo, ficando dessa forma. E agora eu volto aqui novamente e vou começar tudo de novo, ó. Vou repetir novamente os 8 pontos altos, né? E vou repetir novamente essa 8 ponto alto, passo por trás da pipoquinha um ponto baixo, passo mais 8 ponto alto, passo por trás da pipoquinha um ponto baixo, mais 8 ponto alto. E faço aqui, eu vou fazer mais uma vez com vocês. Vou fazer aqui meus 8 ponto alto. Fiz os 8 pontos altos, passo aqui por trás da pipoquinha aqui, ó, e faço o ponto baixo. Laçada na agulha, no meio entre a pipoquinha e outra, faço novamente 8 pontos altos. Feito, passo por baixo aqui, ó, e faço um ponto baixo. Laçada na agulha, venho pro outro lado, faço novamente os 8 pontos altos. Feito novamente os 8 pontos altos, venho aqui, ó, pego aqui no meio e venho aqui no ponto baixo e faço aqui um ponto baixo, ó, ficando dessa forma, tá vendo? Ó, então eu vou repetir por toda a volta do meu suplá. Então, pessoal, finalizando aqui a peça, olha só, faltou prender a última pétala aqui, ó, no ponto baixo, ó, fazer aqui o ponto baixo. Agora, eu vou contar aqui as três, as duas correntinhas, né, que a gente prendeu, fez o ponto baixo e duas correntinhas, ó, uma e aqui a segunda, eu vou prender com um ponto baixíssimo. Agora eu faço uma correntinha, vou cortar o barbante, vou arrematar esse barbante, né,
Eu acho que vocês já sabem como eu arremato, tem muitos vídeos aqui, mas eu trago com a própria agulha de crochê. Se você não conseguir, você pode pegar a agulha de tapeceiro, né, e passar o fio por dentro dessa, por dentro dos pontos aqui, tá bom? Eu vou levantar a câmera e mostrar pra vocês como que ficou. E olha só, pessoal, ficou prontinha a peça, olha que linda que ficou, gente, eu achei muito linda.